Algum tempo atrás eu fiz um vídeo mostrando uma ferramenta chamada YT Scribe, que fazia transcrições de vídeo do YouTube para texto. E hoje eu achei uma ferramenta ainda mais potente. Ela não só faz a transcrição do vídeo, como ela faz o resumo do vídeo em texto via ChatGPT. Vou te mostrar hoje. Fica até o final do vídeo que você não vai se arrepender. Testeiros e testeiras, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Vamos Testar, Bruno Sutero na área. E hoje eu vou mostrar para você uma ferramenta que só funciona no desktop, no computador, que ela faz a transcrição do todo o vídeo do YouTube, qualquer vídeo que você queira, e ela também faz depois, ainda te permite fazer o resumo, né, desse vídeo via ChatGPT, tá bom? Vou mostrar todos os detalhes para você, vou deixar os links na descrição. Então, o vídeo de hoje tá show de bola. Antes de começar o vídeo e mostrar para você, deixa esse like maneiro para que esse vídeo chegue para mais pessoas, tá bom? Vocês ajudam a compartilhar aqui o vídeo deixando o like de vocês. Então, sem mais delongas, vou mostrar a ferramenta e vamos testar. Fala, testeiras e testeiras, beleza? Vou mostrar aqui para vocês então a nova versão do YT Scribe, né? Que é aquele. Eu fiz um vídeo anterior aí que eu já citei antes, que o card tá aí no card e na descrição, que ele fazia a transcrição do vídeo do YouTube para texto, para você poder fazer legenda, etc e tal. E agora tem um que é mais elaborado ainda, né? Ele faz a transcrição e ainda faz um resumo via ChatGPT para você. Então. Você pode, eu já vou deixar esse link aqui na descrição da tela que eu estou mostrando aqui para vocês, que eu estou utilizando aqui, a grosso modo, uma extensão do Google Chrome. Então já vou ser direto para vocês. A extensão do Google Chrome só funciona se você estiver no computador desktop e se você estiver com o navegador do Google Chrome, tá? Então fica disponível aí para vocês. Eu vou deixar todos os detalhes para vocês certinho e vou mostrar o tudo bem detalhado, mas só para querer explicar isso de forma um pouquinho mais tranquila, tá bom? Então vamos lá. O que que eu fiz, a grosso modo? Eu abri meu Google da vida aqui e busquei por YouTube, Summary YouTube with ChatGPT, tá vendo? É esse daqui o termo que você pode buscar no Google. Eu vou clicar de novo, vai aparecer este cara aqui, tá certo? Que é a página que eu mostrei aqui para vocês. Você vai clicar nesse botão azulzinho aqui no seu computador e vai adicionar essa extensão do Google Chrome à sua barra de navegador. Então, o que que vai acontecer? Aqui em cima, no canto direito, onde tem as extensões, vai aparecer o ícone, ó, YouTube e Article Summary. Você primeiro checa ele, tá bom? Tendo isso feito, perdão que eu estou um pouco ruim de garganta aqui gravando o vídeo, mas tudo bem. Tendo isso feito, você vai vir aqui onde apareceu o íconezinho dele, certo? Vai clicar em cima do ícone aqui. Aqui em cima do ícone, você vai fazer exatamente o seguinte, ó. Primeiro passo, tema, não importa, tanto faz, é tipo só uma parte visual. Formato de texto, texto plano, enfim, você pode fazer com marcações. Qual modelo do ChatGPT que você quer usar? Eu coloquei o 4, que é o mais recente, tá bom? A língua, português, então assim, você vai ter que fazer uma configuração prévia aqui. E aqui você pode colocar como você quer que o ChatGPT depois faça o resumo desse vídeo de texto. Então, por exemplo, o ChatGPT eu quero que ele resuma o meu vídeo e os atópicos do meu vídeo um texto de 5 pontos, tá? Aqui você pode editar. Vou colocar até aqui para mostrar para vocês. 3 pontos, 2 pontos, enfim, você pode utilizar isso daí à vontade, tá bom? Estratégia para vídeos mais longos. Você pode escolher para começar no limite, para focar nos detalhes, ou para pegar tipo resumão, tá? Então, assim, o que isso quer dizer? Se você pegar no o resumão, ele vai pegar tudo que eu vi do texto, tudo que eu vi do vídeo, vai transformar no texto, vai fazer um resumão em cima. Se você quiser forçar o limite, ele vai pegar mais detalhado tudo que foi falado, detalhes ali de verba não, né? Mas às vezes números, alguma coisa menor assim, etc. Aqui. Se você quiser deixar o ícone visível nas páginas, sim, sempre visible, nunca reading, porque ele fica escondido. Eu vou mostrar para vocês. Mas o ideal é sempre deixar visível, tá bom? E aqui tem os highlights e tem a parte de como funcionaria. Esse site foi feito pela Glesp. A Glesp, eu vou também deixar o link aqui na descrição, ó. Vou até clicar aqui, vou mostrar para vocês. Que seria, ele conseguiria fazer, entre aspas, a mesma coisa, só que via site. E não extensão no Google, tá? Então,
Eu vou deixar aqui também. Você consegue fazer o login da Glasp diretamente, tipo, com as coisas do Google. Você pode escolher alguns tópicos. Aqui eu vou escolher qualquer um aqui só para mostrar para vocês um pouco sobre ela, tá? Então, você consegue. Ela também tem uma plataforma própria. Eu não vou entrar muito no mérito dela porque ela tem outras funcionalidades. Mas só estou mostrando quem é o desenvolvedor aqui para vocês, tá? Então vamos lá. Vamos ver como é que funciona isso aqui. Vocês vão ver que maneiro que é. Vamos no YouTube. Vou colocar o vídeo do meu canal para não ter problema, tá bom? Vamos testar. E eu vou pegar um vídeo aqui. Vamos ver os vídeos. O vídeo mais popular meu aqui, vai. Popular. Beleza. Do Portal Ideia, tá? Eu vou pegar aqui esse vídeo aqui. Aí, tá passando o um anúncio, beleza? Só vou passar o anúncio aqui, eu quero voltar fora. Vou mostrar o um negócio para vocês. Primeiro eu vou pular o anúncio, certo? Vai começar o vídeo, pausa. O que que vocês perceberam de diferente aqui, ó? Olha a diferença, apareceu o ícone aqui, ó. Transcrever e transcript and summary. Tipo, que é transcrever e resumir. Aqui você pode mexer de novo nas configurações, eu acho que não precisa, tá? E aqui embaixo você já consegue ver o texto transcrito, ó. Já saiu transcrito para mim. Tudo que eu falei aqui, ó, tá aqui. Eu gostaria. Até se você quiser ajustar uma legenda, dá, tá? Então, tipo, tô sendo bem direto com vocês, mas é possível sim. Então, se você, por exemplo, você pode pegar tudo isso daqui. Esse foi o texto transcrito pela legenda autogerada. E ele tá vindo por escrito extenso assim, ó. Tá? Você pode pegar esse texto e ajustar, fazer uma legenda. Então, por exemplo, você vai subir um vídeo no YouTube. Você sobe como não listado. Se ele ficar por um tempo ali, como não listado, acho que 2 horas, 3 horas, a legenda automática do YouTube já começa a funcionar para o seu vídeo. Porque ele tá como não listado, não significa que ele tá como privado. Significa que o crawler do Google já tá entendendo que ele é um vídeo e que tá disponível. Ele só não tá público. Mas já está disponível. Ele começa a fazer, né, as configurações, etc. e tal. Então, o que que eu acho disso daqui? Você pode fazer, pegar tudo isso daqui, tá certo? Vou até pegar aqui, opa, pegar uma parte ou duas aqui, só para mostrar para vocês uma coisa interessante, ó. Pegar esses caras todos aqui. Vou abrir o Notepad só para jogar aqui. Tá aqui, ó. Tá vendo? Tá tudo no Notepad. Eu ficou meio escroto, mas tudo bem, só para mostrar para vocês. Então, você pode fazer isso, sem nenhum tipo de problema, tá? Aqui você pode copiar direto toda a transcrição, então ele já copia. Se eu vier no Notepad aqui e jogar tudo, ó, vai vir tudo, tá vendo? Inclusive com as faixas horárias aqui, você pode fazer. E aí vem a parte que tem a diferença do IT Scribe, que foi o vídeo que eu fiz anterior, que é começar um sumário com o ChatGPT. Se você clicar aqui, ó, no ícone do ChatGPT, ó, ele já abriu o ChatGPT, pegou todo o resumo transcrito e ele está começando a fazer um resumo em cima da transcrição, ó. Resuma em 5 pontos, porque foi que eu escolhi 5 pontos lá, em português, o título, pá, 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 e pegou toda a transcrição, ó. Aqui começou o resumo, ó. Portal Ideia oferece curso online, tá vendo? Então, assim, pessoal, você vai sair redondinho com o ChatGPT, ó. Fez um textinho resumido do meu vídeo inteiro do Portal Ideia aqui, que foi um vídeo que eu fiz anteriormente, tá? Então, assim, mais uma vez a inteligência artificial surpreendendo muito a gente, né? Então, tem muitas possibilidades aqui. Você pode pedir para ele gerar uma nova resposta, enfim, ele vai continuar procurando isso daqui, tá? Então já tem integração nativa que ele faz a transcrição do vídeo e pode fazer um resumo para o ChatGPT. Por que que pode ser útil o resumo, tá? Vou responder essa pergunta para vocês. Por exemplo, você vai fazer um vídeo mais curto para Instagram falando do mesmo assunto, né? Você tem as mídias sociais diversas aí, né? YouTube, Instagram, TikTok, qualquer coisa assim. O vídeo mais curto já ajuda também você a fazer todas essas possibilidades. Segundo ponto, vou fazer um texto para o blog, tá? Tipo, com o mesmo assunto, eu tenho um blog também, tenho um site, qualquer coisa assim. Também serve, tá bom? Então, você pode colocar aqui e mudar só o tipo de configuração, tá? Então, aqui, vamos colocar que fosse Start to the Limit, vou mudar um pouco aqui, vou voltar aqui de novo, vou dar um refresh só para ele gerar de novo, tá bom? Deixa eu ver se ele já até pegou antes da propaganda. É, isso aqui. Tá, beleza. Aqui já tá legal. Vamos fazer de novo o ChatGPT funcionar aqui. Só que com a nova forma. Vamos ver aqui. Eu pedi para ele trabalhar um pouco os pontos principais aqui, né? E ele já fez exatamente os bullet points para você, tá? Então, tipo,
Você poderia pegar aqui e fazer assim. Agora vou colocar aqui, tá? Um post para blog com até 200 caracteres, utilizando os principais pontos. Dois pontos, abre aspas. Aí copia tudo isso aqui, ó. Vamos ver o que ele vai conseguir trabalhar aqui. Ah, tá vendo? Aí ele já, tipo, já tá fazendo um post pro blog. Então, assim, se você tiver um blog, também já funciona aqui, tá? Aqui daria para fazer. Ah, eu pus 200 caracteres, perdão, também eu vacilei. Deixa eu fazer aqui. Ficou isso curtinho. Vamos colocar aqui 2.000. Pronto. Vai lá agora, para 2.000. Isso. Aí, tipo, ele vai fazendo, tá vendo? Tá, já tá, agora tá escrevendo decentemente. Depois eu mostro como ficou. Mas assim, a grosso modo, essa ferramenta faz a transcrição do vídeo e o resumo via ChatGPT. Ela é show de bola. Se você é produtor do YouTube, você tá perdendo tempo de não utilizar isso aqui, porque isso daqui, ó, fera mesmo. Pra finalizar o vídeo de hoje, fica a pergunta de sempre. Você gostou do vídeo? O conteúdo fez sentido para você? Se você gostou e fez sentido para você, não perde tempo. Curte o vídeo, compartilha esse conteúdo e se inscreve no canal. O canal tá crescendo e cresceu muito graças a vocês. Agradeço todos vocês de coração, tá certo? Por todo o voto de confiança que vocês me deram. Peço que vocês também, se possível, deixem o like no vídeo e se inscrevam aqui, caso vocês queiram, tá bom? Se vocês estão a fim de se inscrever no canal, se inscrevam que vocês recebem em primeira mão todos os conteúdos novos que eu postar aqui, tá certo? Então você recebe uma notificação no seu celular quando eu postar um vídeo novo, que tem vídeo aí dois por semana, fechado? Fora isso, eu vou pedir para vocês também, se possível, sigam nas mídias sociais aí, Instagram, Facebook, Twitter, etc e tal. Tem os links na descrição, tá? E voltam os links na descrição de tudo, não só das mídias sociais, mas da ferramenta de hoje também. ChatGPT, tudo que foi citado, os links estarão lá na descrição, fechado? Além disso, peço que vocês também deixem comentários, tá bom? Se vocês gostaram, se vocês não gostaram, se fez sentido, se não fez, deixe os seus comentários aí abaixo que eu vou responder todos vocês com o maior prazer, fechado? Então, mais uma vez, agradeço quem ficou até o final do vídeo. Beijos e fui! Valeu!